Discursar. E, entretanto, depois do discurso, haverá a entrega dos prémios
do torneio de futebol do Dia de Portugal de Camões e das comunidades portuguesas. Entretanto, desejo-vos um bom apetite, comam muito, bebam com moderação e desejo-vos uma continuação de uma boa tarde. Até já! Uma grande salva de palmas para a Academia de Karaté Punhos de Aço. Cadê o piado? Cadê o piado? Isso! Bora!
Oi, oi! Forma aqui, ó. Oi! A demonstração, e é preciso que de facto o treinador ou o animador tenha coragem para ensinar estes adolescentes, jovens e sobretudo as crianças. Muito obrigado e bem-ajam a todos vocês. Muito obrigado. Fora do aeroporto. Tem que ser com mais calma. Este foi o primeiro participante. Estamos à espera, portanto, que haja. Ah, enquanto vocês estão a fazer os aviões ou a fabricá-los, nós estamos a ouvir o Kim Barreiros com a cabritinha, não é? Ora, então vamos continuar a ouvi-lo. Jovem, devagar. Olha, era, agora é um bocadinho mais de força. Era o vento. Foi o vento. Eu quero vos dizer, portanto, que o lançamento é feito para a direita, para a esquerda. Está concorrido, vamos ver se há algum...